Deixa eu lhe contar. Talvez você veja meus vídeos e não conheça a minha história. Eu sou órfã de pai e mãe. A minha última cadeia. 10 anos e 5 meses. Há 33 anos atrás. Fui presa. Minhas irmãs mortas. Minha irmã tinha uma semana de crente, pastora Marisa. E eu estou lá sentada. Esperando o que ia ser da minha vida. Saí pro banho do sol. E entrei. Às vezes tem pessoa que fala da gente, torce contra. Mas até o que ele fazer contra, vai dar certo para nós. Eu sentado, pastor Joel, esperando que ia ser de mim. Passa uma mulher. Eu estou a sós para essas velhinhas da canela seca. Falou, moça. Falei, manda aí, senhora. O que é que está pegando? Deus falou comigo. Eu falei, eu não estou vendo ele. Ele disse que tu vai ser missionária. Ele disse que tu vai ser pregadora. Olhei para ele e disse, mas eu sei traficar. Aqui não é testemunho mentiroso, não. Liga para minha irmã, pastora Marisa, mora em Patinga. Porque tem crente que fala que roubou a galinha, não roubou nem o pé da galinha. Testemunho mentiroso. Ficar falando, eu era um dia eu vi um camarada pregando. Passei muito fome na roça. Mentiroso, em roça ninguém passa fome. Não é? Fala pro meu senhor, a tampa da chaleira vai voar. Tô nem aí se eu não voltar de novo. Mas eu gosto do manto, irmão. Eu sou do manto. Ah, que é isso? Aí me escuta. Aí ela disse, menina, sabe da glória a Deus? Eu digo, nunca dei glória a Deus, senhora. Ela disse, é assim, minha filha. Glória, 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 glória. Tá bom. Aí eu sentada, cadeieira, com o cabelo desse tamanho. Glória, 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 glória. Isso foi até 4:15 da manhã. Continuei 4:30 da manhã. Levantei revoltada. Eu digo, estou aqui dando glória e não aconteceu nada. Eu estava presa com a neguinha Sabará, que matou um homem por causa de um cruzeiro, que seria um real hoje. Ela disse, ô Grila, que era meu apelido, chega aí um pouquinho. Eu digo, fale, você sabia que eu fui criado na igreja? Aí eu falei, que igreja? Ela disse, dos crentes. Eu digo, é. Ela disse, a minha mãe é dirigente de círculo de oração. Quando eu ia no culto com os crentes, ficava, glória, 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 caiu fogo. Aí eu fiquei com aquilo na cabeça, né? Aí ela disse, tu cansou de dar glória? Eu disse, cansei. Ela disse, então dê aleluia. Depois eu fui ver, né? Um aleluia no hebraico é equivalente a 1000 glórias, né? Aí me escuta. Aí me escuta. Aí eu fiquei dando aleluia. De manhã, 8 da manhã, abriu a cadeia, porque eu tinha que ir para o fórum 9 horas. Quando eu cheguei no fórum, minha irmã estava lá. Minha irmã era uma semana de crente e ficava assim, sabia, eu não sabia o que, que era. Vou saber o que, que era isso. Aí ela bem baixinho, soletrou para mim. Da glória, aleluia, eu não acredito. Já deu 25 minutos? Deu não, né? Eu não estou com vontade de ir embora. Eu gostei de tu, Rose. Gostei de tu, linda. É, Rose. Eu lembro quando tu fez... Eu acho que foi um hino que eu ouvi
quando você sobre Jó, não foi, Jó? Eu estava devendo, quer ver? Eu tinha pagado 8 sentenças, aí faltava uma. Faltava uma. Eu falei, se esse Jó estava ruim. Então restaurou. Aí me escuta, escuta aqui. Deixa só dessa, com a glória de Deus, porque eu vi uma humildade muito grande nela. Aí escuta, eu estou ali, olha. Aí eu falei, ah, se Deus falou, vai me dar vitória. Estou lá pregando um dia no culto, entrou o delegado que me prendeu 5 vezes. Mas eu sabia que era ele. Aí escuta, estou lá pregando, né? Aí ele me olhando, eu falei, ah, meu Deus. Será que esse homem conheceu? Eu falei, Jesus, eu estou com a aparência melhor, né? Será que... Aí deu-me uma revelação com ele. Fica de pé. Ele falou, eu não te conheço. Eu falei, só nunca me viu. Nunca me viu. Deus falou comigo que o teu irmão que roubou o teu dinheiro vai devolver de volta, porque está lá no balai, lá no interior de Biúna. Aí sabe o que ele falou? Eu não já te prendi? Aí eu olhei, e agora? Eu falei... Aí eu disse assim, é, algumas vezes. Ele, não. Só eu prendi 5. Aí ele disse assim, se eu encontrar o dinheiro, foi quando eu disse o hino, Jó. Se eu encontrar o dinheiro, eu cancelo o que você deve. Eu falei, liga aí agora. Aí ele ligou. Meu irmão, eu sei que foi tu que me roubou, deixa eu ver onde é que tá o dinheiro. Ele, oh, meu irmão, me perdoe. Ele, peraí, desligou e falou, ó, a sua última sentença já não é mais nada. Pegue na mão desse crente aqui, lá em cima aí, pegue na mão dele. Se ele estiver dormindo, eu grito no pé do ouvido dele. Fala pra ele assim, agora, enquanto você está glorificando, faz ele sentir. Deus está dando decreto de vitória. Ó, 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 olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Tem decreto. Deixa eu pregar. Deixa eu concluir. Aí por isso que eu gosto do seu hino. Eu gosto de todos, né? Aí me escute. Tu e Shirley, amo demais. Shirley, minha amiga, gente boa. Aí vem cá, vem cá. Aí o juiz que atendeu eu disse, minha filha. Eu falei, meu Deus, filha. O que tu fez de madrugada? Senhor meritíssimo. Eu fiquei, glória, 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 glória. Eu tô me comportando, mas que eu quero dar uma sapateada, irmão. Tem pessoa que entra lá no meu Face e fala assim, ó, aquela mulher, eu não sou profetona, eu não sou Kodak, eu só entrego a revelação que Deus manda. O que não manda, ele fala. Né? Teve um que mandou lá, eu não gosto de movimento que ela tem. Ô Satanás, eu não tô nem aí contigo. Tá? Eu gosto do fogo e acabou. Entendeu? Aí vem cá. Ele disse, e depois, filha? Depois eu deitei um pouquinho, acordei de novo. E a minha parceira da cadeia falou, seu cansei de dar glória, que eu dei aleluia porque ela era da igreja que o povo faz essas coisas. Ele disse, filha, eu tive um sonho. E eu vou falar aqui, ele disse. Um homem veio até mim. Os seus olhos eram diferentes. Ele tinha uma voz de muitas águas. Oh, meu Deus. Crente pentecostal entende o que eu estou dizendo. E ele disse para mim, julgará uma moça que ela deu glória e deu aleluia. E eu estou parada, quieta. E ele disse para mim, dê a ela o varal de soltura. E ele respondeu, o porquê que eu devo dar a ela o varal de soltura? Eu chego a arrepiar.
Aí ele disse, crente. Oh, meu Deus. Crente que dá glória não pode ficar preso. Foi o que o juiz falou.